Today we're climbing Bunny Bucket Buttress. It's gonna be a good day. Check it out. I'm here at the station to pick up my friend Felipe, and we'll be hitting the road very soon. And there he comes! E aí, jogador? Mostrar o início da roda, né? So now we're coming back because this is not the right trail. Fala aí, qual foi a tua experiência até agora? Cara, achei muito fácil, a gente não se perdeu. Foi tranquilo. Tipo, é muito bem explicado, né? Muito bem explicado. E a gente vê assim, ó, na certeza, determinado. Chegamos às 8 horas, agora é 1h30, mas tudo bem. Tranquilo. Acho que a gente vai conseguir, tá ligado? Combinado pra ir embora daqui às 3, mas tranquilo. Ir embora às 8 de noite, sem lanterna, vai ser tranquilo. Tamo junto. Aí tá o nosso lunch ledge, ou seria emergency first aid, water, shelter, food. É, Felipe! E aí, cara, terminou a rota? Foi épico! Não. Tá louco, maluco? Nunca mais, hein? Essa daqui já foi, né? Não volto mais. É. Nem eu, cara. Talvez. Talvez voltaria pra fazer o Hotel Califórnia, tá ligado? Não, é igual, é a mesma coisa, só que...
Não, a gente tava ferrado.